proteger a mão do atleta para evitar lesões, né, evitar fraturas. Então hoje aqui no curso com o P, vou te falar para o pessoal, mostrar ali na prática como fazer a bandagem correta para estar protegendo, né, o atleta e ele poder treinar e competir sem dor, sem lesão. Gente, aqui é o Tito, sou faixa preta de jiu-jitsu, técnico de enfermagem, vim aqui no curso de instrutor e noções de arbitragem de boxe, do PBoxe, né? Tivemos falar aqui da importância do primeiro atendimento ao atleta numa lesão, um acidente, um trauma, um corte. Né, qual a importância desse primeiro atendimento até o atendimento especificado chegar, né? Foi um curso bastante proveitoso, né? Muito obrigado aí, valeu pela oportunidade que foi me dada. Satisfação pessoal, meu nome é Elvis Egídio. Meu nome é Denise, a gente trabalhou com preparação física, parte de aquecimento, parte de alongamento, fortalecimento de abdômen, toda a parte física mesmo, para a gente ter um melhor aquecimento, para a gente entrar no ringue e fazer uma boa luta. Isso aí, galera. Então, é muito importante salientar que toda atividade física tem que começar na sala de musculação. Nós não conseguimos fazer nada sem músculo, a gente não consegue movimentar a peça de xadrez sem musculatura. Então, o direcionamento da musculação com especificações para cada área é de extrema importância, tá? Então, vocês aí, lutadores, treinadores, buscam entrar na academia e fazer um trabalho de musculação, de fortalecimento muscular, que é de extrema importância. Você vai evitar lesão, você vai ter mais agilidade nos seus movimentos, mais força nos movimentos, tá? Além da prevenção, você pode até cuidar de lesões. Muitos de nós, lutadores, temos dores no ombro, a falta de fortalecimento nos manguitos, na falta de fortalecimento na cintura escapular. Então, galera, vamos treinar a musculação, tá? Conjugar as atividades físicas aí, que é muito importante, beleza? Pessoal, tudo bem? Eu sou o Victor, sou estudante de Educação Física, sou instrutor de boxe e Muay Thai também e fiz um curso com o P aqui, que ele de instrução de boxe. Então, o curso é excelente, agregou tanto na Educação Física, porque tivemos nutrição, tivemos preparação física, agregou também na minha área de instrutor, tanto de boxe como o curso é de boxe, mas agregou também no Muay Thai. O curso é excelente, completo, serviu muito, tivemos teoria, prática. É um curso muito bom, que eu indico para todo mundo aí, tanto da Educação Física que quer conhecer o boxe, quanto para quem já vem do boxe aí, ou de qualquer outra arte marcial. Fala aí, galera, tudo bom? Prazer, meu nome é Luiz, né? Sou cursante de educação física, sou praticante também das artes marciais também, né? Estou no sexto período, vim aqui falar sobre o curso do P, um curso muito fera, muito bom, para você que quer, né, abranger essa área e ficar bem apto para poder executar, né, suas funções. O curso fala de várias coisas, né, relacionadas tanto do boxe, arbitragem, parte física, parte mental também, que é muito importante, alimentação e no contexto geral. Então, para você que quer fazer, eu recomendo, um curso muito bom, é o nosso MSP Sinistro, o Bravo do Boxe, e estamos juntos. Valeu, valeu, abraço. Olá pessoal, beleza? Sou o professor Carrasco Box, né? Da equipe Carrasco Box Team. Vim para BH fazer aqui um curso aqui, né? Muito de aprendizado, beleza? Com a galerinha aqui, a convite do Pepe. Então, e esse curso foi bem proveitoso, né? A galera dinâmica, a galera descontraída, né? Com certeza, tira bom proveito, tá? E vem passar um pouco de conhecimento. Tá, agradeço a vocês aqui por estar participando, né, interagindo, né, estar compartilhando. Isso aí é gratificante. Com certeza deixei aqui um pouco do nosso legado, beleza? Carrasco Box, às ordens. PBoxe, tá? Então nesse final de semana a gente teve uma realização do curso de boxe e inovação em arbitragem. Então nós tivemos contando com a participação de 11 palestrantes e 28 alunos. Então o curso assim foi muito proveitoso, tá? A dinâmica foi muito boa, tá? Tivemos o Carrasco lá de São Paulo, ele trouxe umas técnicas diferentes pra gente, tá? Ele tem dois atletas que estão disputando o brasileiro aí, então ele trouxe umas técnicas diferenciadas pra gente. Então assim, a participação dos integrantes foi muito proveitoso pra gente, tá? Eu como realizador do curso estou muito satisfeito com isso, porque a evolução da galera, o pessoal me procurando, e tem gente que tá me ligando querendo saber as próximas edições do nosso novo curso, tá? Então fiquem atentos, acompanhem a gente nas redes sociais, Território Tupiniquim tá fazendo as fotos, os vídeos pra gente, então vocês acompanhem a gente lá, que vai ter muita notícia boa pra gente, tá? Obrigado, pessoal! Boxe!